pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui em Barcelona e agora vou-vos levar ao zoo. É lindo, pessoal. O zoo de Barcelona. Venham comigo. Vamos lá? Olha este. Olha este com bico tão grande. Está bonito. Olá! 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 O espaço para eles é pequeno, eles não conseguem voar aqui dentro. Olha aqui, filho, olha este. Esse é o acamaio de frente roupa. Este também é muito bonito, este. Este é a cor normal. É o acamaio azul. Aqui nesta aqui à vista, estou mais para trás. Temos de dar uma comida deles, onde preparam uma comidinha para os pássaros aqui. Aqui é que preparam todas as comidinhas para eles, para levarem. Diferentes dietas dos pássaros, das comidas. Que linda que ele tem, olha. Pessoal, isto é o modelo e o tamanho dos ovos de cada pássaro que estão aqui expostos. Olhem que diferença de ovos. Olhem aqui. Isto é que já faz parte do corpo, dos ossos, do corpo deles, olha. Os ninhos, tem de tudo. As penas em cima. Está bonito. Olha.
Jacana Sul da América. Mas não os vejo por onde andam. Estão escondidas no meio destas das eras. Isto é como se é plantas. Olha, estão ali ao fundo, vês ali? Ali ao fundo tudo, pertinho vive com o amarelo, vês? Ali embaixo. Toraca de crista roxa. Toraca de crista roxa. Este é lindo, não é? É, também é bonito assim. Nunca tinha visto este pássaro. Tem muitos pássaros que eu nem os conhecia. Olha, estou agora a vê-los. A primeira vez que estou a ver. Nem sabia que existiam. Ah, este voa muito, olha. Este voa muito aqui dentro. Este sim tem espaço para voar. Bonito. E esta é a ideia, esta é muito nova. Aqui tem muitos. Aquele parece que tem um véu na cabeça, não parece uma crista grande, como parece um véu. Tudo arredondadinho. Agora baixou-se. E aquele ali não parece uma cegonha que está ali dentro, um pequenino, o pretinho e branco? Não, não é, pois não. Mas tem as patas muito altas, como a cegonha. Cada pássaro esquisito que eu nunca vi. Pequeninas suricatas, olha. Olha, olhem eles ali estiraditos. Olha que bonito. É o que olha, olha. Que bonito! Pequeninho, olha aquele em pé, olha! Ah. Ai, que giro! Que bonito! Olha ele esticado ali de barriga para o ar, olha, apanha sol! Ai, que engraçado! Eles fazem cada coisa! Estes animais, eu nunca tinha os visto assim tão perto. Olha, aquele até está a dormir, esticado, não quer saber. E aqui o que tem deste lado? É o mesmo. Olha, que giro, assente-se, parece cãezinhas, parece canguruzinhas, olha aquele tiradinho, oh. Ai, que bonito, que engraçadinhos. Ai, elas andam por meio do chão, fazem buracos na terra, como as topeiras. Olha, ai, mas que engraçadas. Os animais são um espetáculo. Queres comer aquilo que está a fazer o buraco? Olha, eles fazem buraco. Olha que giro, esses macaquinhos, as pequenas. Eu sempre disse que gostava de ter um macaquinho. Opa, como eles são engraçados. São muito engraçados. Anda para aqui para a beira, né? Olha esticados em cima das pedras. Olha aquele em pé, olha. Que giro.
E eles fazem cada coisa. Olha aqui, ele vai em pé, olha, vai empolerar a fome. Quando vai ele? Olha, aquele está andado de balões. Eles amarram-se por alguns anos. Olha, vai ele andar na corda. Olha, vai andar na corda. Oh, que giro! Olha que giro, mano. E o outro vem atrás dele. Que giro. É espetáculos de água. Terra de dragões, vamos lá ver. Vamos entrar, pessoal. Vamos ver a Terra dos Dragões. Será que vale a pena ver, hein? Terra dos Dragões. Aqui não é. Ai, aqui aparece... Olha os morcegos! Oh! Olha! Isto é de morcegos, pessoal. Devem estar escondidos. Que eles não gostam da claridade. Pois não, os morcegos. Então, como está a dar o sol aqui, não... esconder-se, pessoal. Fica para a próxima. Vamos ver aqui agora estes. Ai, que bicho tão grande. Que é aquele? Oh. Ui, que bicho grande. Ai, quer dizer que aquele que está ali esticado é esse. Olha. Olha a cabeça dele, pessoal. Hostia. Não se mexe, está ali esticado, olha para isto. Eu nunca tinha visto este bicho. E aqui, em cada vez, os bichos metem-se por baixo das terras, das coisas. Estas grutas tão bonitas, são todas bonitas para quem dá valor assim e sabe o nome dos animais todos. Olha, está aqui um pertinho, eu vou-vos mostrar. Oh! Olha este. Olha. Olha a cara dele. Olha a cara dele. Temos o urso, olha. O urso à direita e o hipopótamo à esquerda. Vamos ver o urso, vá. Vamos ver o urso. Também gosto de ver. Eu adoro ver os animais. Ó. Dragões. Aqui esta parte já vimos. Só que tem poucos. E aqui o que é que tem? O urso onde está? Eu não vejo o urso, pessoal. Ai, aquela água sai com tanta força. Não vejo o urso. Tem urso aqui? Não, não vejo urso, deve estar para aquele lado, vamos lá ver. Está ali ao fundo, olha ele ali, olha. Está aqui, olha. Oh! Estava a dormir, acordámo-lo, olha. Aí eles não gostam de ser acordados. Olha, está a dormir, mas está sozinho, só tem um, não é? Olha, não quero saber. Mas a casa do urso é bonita, pessoal. A casa do urso é bonita e grande. É bonita e grande. E agora o que é que temos aqui? Olha ali o urso. Aqui vê-se melhor.
Olha, daqui vê-se melhor, hein? Olha ele aqui. Oh. Estão a ver ele a mexer com a patinha? Oh, que grande aqui é. Está esticado. Oh. É enorme este urso, hein? É mais alto que eu. A coçar os tomates. Olha, a coçar os tomates, o urso. Olha, olha. Não sei se está a gostar muito da brincadeira. Mas aqui acho que já não tem mais. Só tem um. Ah, está aqui outro, olha. Olha este aqui. Está na casinha, pessoal. Este está aqui na casinha, olhem. Está a dormir, a sombrinha, olha. Vês? Está a dormir. Este está a dormir. Só tem um. Ah, ali está outro, ali ao fundo, olha. Estão três aqui. Aqui é na mesma dos ursos, olhem. E aqui o que é que é? E tem estas grutas por baixo. Olha os pinguins, que lindos. Lá embaixo dá para vê-los por baixo. Vamos lá abaixo ver. Vamos ver lá abaixo os pinguins. Que bonitos. Daqui vê-se? Não, daqui não se vê. Estão em cima todos. Estão em cima, foram para cima. Por aqui não se vê. E aqui, será que dá para ver? Olha eles ali todos, os pinguins. Olhem que bonitos, pequeninos que são. Esses pinguins são pequeninos. Mira, vou tocar. Os pinguins devem estar a morrer aqui, todo mundo, não? Eu acho que sim. Olha ali o nome deles. Olhem que bonitos as focas. Olha aquela. Olha aquela a fazer barulho. Olha. Olha aquela levantou-se. São grandes. Olha, estão ali mais duas esticadas, vamos ver. Estão ali à sombra aquelas duas, sim. Olha, estão esticadas à sombra aquelas. E aquela foi para ali, para o meio da pedra. Ó, oh, que grandes que são. Estes aqui são os chimpanzés, pessoal. Vamos lá ver o chimpanzé. Olha ele ali a andar, olha. Olha, vai a fugir. Olha. Eu vou dar a volta e vou ver se o vejo mais de perto, para vocês verem. Olha, estão aqui. Vieram para aqui, para este lado, olha. Olha. Olha eles ali. Olha. Estes já são grandes, estão quatro, não é? Um, dois, três, quatro, olha. Estes são quatro. Têm uma casa grande para estarem aqui, olha. Esta cascata da água também. Estão bonitos. Olhem este aqui. Olhar, olha. Aquele vai a caminhar, ó. E aquele está a dormir. Verdade. E mais, pessoal, olha, mais chimpanzés, olha para isto. Olha, olha, olha. Olha, está a roer o tronco aquele, hein? E o outro vai andar, olha, nem quer saber, olha, olha. Ai, que grande, olha aquele. Aquele deve ser o chefe de todos, olha. Ele deve ser o chefe, que grande, é maior do que um homem aquele, seguro. É grande, grande, olha, olha, olha o pequenino ali. Vamos ver estes. Olhem a quantidade dos que estão aqui todos, olha que bonitos, pequeninhos. Oh. Olha aquele a comer, que engraçado, pá. Oh, olha, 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 saltar, eles saltam tanto estes macacos. Olha que bonitos. Vamos ver estes. Agora vamos ver estes. Olha, estão aqui.
Olha estes. Olha. Olha aqueles lá em cima, esticados ao sol, e olha. Olha para isto. Pá, que boca grande. Abriu a boca. É uma boca enorme e é pequenino. Olha, olha aquele a catar pequenino, olha. Olha, ai. Ai, que engraçado. Os animais são espetáculos. São inteligentes, é? Muito inteligentes. Este já é o orangotango. Orangotango. Tango. Olha, estão ali eles. Ah, em cima, olha, a poleirar-se. Estes fazem trapézio, são aqueles que sobem tudo. Olha, fugiu para dentro de casa, pronto, vês? Olha, têm pneus para andarem a saltar as cordas, redes. Olha estes pequeninos. Olha que pequeninos estes outra vez, olha. Que pequeninos estes. Oh, que pequeninos. Que pequeninos. Ah, estes ainda são mais pequeninos. Estes ainda são mais pequeninos, pessoal. Olha que pequeninos estes. Hoje até está pouca gente, pessoal. Não está assim muita gente, não. Está muito calor também, as pessoas. Até os animais fogem para a sombra, imaginem. As pessoas fogem porque faz muito calor. Está muito calor, está um dia muito quente. E claro, vê-se pouca gente. Vê-se pouca gente porque as pessoas... Ainda é uma hora assim muito calma também, horas de comer e tudo. Nós é que comemos mais cedo para vir mais cedo para aqui. Mas muita gente aqui, eles comem muito tarde. Está tranquilo. Não há muita gente e assim não há tantos contágios. Temos que andar com a máscara. Olha as gazelinhas ali, olha, olha. Vou-vos mostrar mais perto só. Estão a ver as gazelas? Olhem que bonitas. Vamos lá ver outras. E aqui o que é que temos? Aqui temos pássaros. Pássaros raros, grandes, olha. Olha aqui. Estes pássaros são um bocado raros também. São grandes. São. Vamos lá. Vamos ver outro. Isto cansa, pessoal. Isto é grande. Não parecia que era tão grande, é? E cansa-me. Já estou cansada das pernas. Olha que estou habituada a caminhar, mas mesmo assim. Isto cansa, porque isto é muito é grande. E tem muitos animais. Olha, as gazelinhas aqui todas aqui por perto. Ó. Não sei o que é que temos aqui. Vamos ver este, olha. Vamos lá ver. Aqui dentro. Olha. Eles estão aqui nas casas. Vamos lá dentro ver. Vamos ver lá dentro. Há de ser cobras e tudo. Queres ver? Olha. Ah, olha aquele. Deixa-me só ver aqui pertinho. Oh. Olha que raro. Olha, mas são engraçados. Escondeu a cara. Escondeu a cara. Mas o outro de cima não, o outro de cima está a saber. Este ainda é mais pequenino, olha.
pequeninos. Este já é maiorzinho. E este também, olha, este também já é maior. Amor, tens que fazer assim uma jaula assim grande para o nosso Maradona. Quero assim uma grande. Sim. Para o Maradona estar assim à vontade também. Estes são bonitos. Mas eu acho que são todos da mesma família, não é? É quase tudo da mesma família. Este é parecido com o Maradona, sim. Papagaio de frente amarela. E onde é que está? Está ali. É o meu Maradona, olha. Oh. É o meu Maradona. Tadinho. É ele, é igual, olha. Igual ao meu Maradona, pessoal. Papagaio de cabeça branca. Está ali. O papagaio de cabeça branca. Está ali escondidinho, olha, que nem se vê quase. Aqui temos outro, olha. O elétrico? Ui, o papagaio elétrico? É elétrico? Não. Iglético. Papagaio iglético. Deixa ver. Está ali ao fundo, olha. Não se vê muito com o sol. Eles fogem para a sombra. Estão lá no escuro, nem se consegue ver. Olá! Olá! Não quer saber? Está a comer. Está a comer. Este não é o... É coruja ou o mocho este. Mas também não se vê onde está. Não se vê, foi não? Não. Ali. Aonde? Olha. É pequenino, está ali ao cantinho, quase nem se vê. Também está sozinho, pobre. E este aqui? E este aqui? Também não está. Olha estes, estes sim. Oh. Papagaios da frente branca. Estes são... Vês uma jaula grande para os papagaios. Eu gosto assim, os bichos ao menos têm espaço para estar. Aí nem deviam estar fechados, mas pronto. Olha aquele, aquele é igual ao nosso Maradona. Aquele é igual ao nosso Maradona. Está ali ao fundo também, também são iguais. E este aqui é igualzinho, este pessoal. Este é igualzinho. Maradona! Este é o meu menino! Oh, que pena! Olá! Olá! Pois é, pessoal, isto é grande. É muito grande. Eu não pensei que isto fosse assim tão grande. Não pensei, não. Olhem ali aqueles, olhem. Oh, que grandes. Flamengo. Flamengo de Cuba. Pessoal, são cubanos. Cubanos. Têm um espaço enorme para estarem aqui, olhem, eles aproximados. Isto é bonito. E tem muitas casas de um lado, do outro, para animais de toda a espécie. Tem coisas bonitas. O jaguar, vamos lá ver o jaguar. Já passámos ali no tigre, mas não deu para ver, pessoal. O tigre estava lá dentro a dormir. E agora vou ver se mostro este jaguar que eu gosto de ver. Onde é que ele está? Onde é que está o jaguar? Eles fogem. Olha que grande. Este é pequenininho. Oh, este é pequenininho. Olha o filhote. Vai fugir.
já vai fugir, olha. Já vai fugir. Já foi, já. Pois é, fugiu, pessoal. Fugiu para a sombra, olha, aqui temos outro, olha. Leopardo, onde está? Olha, está ali, este já é maior, pessoal. Leopardo de Sri Lanka. Leopardo de Sri Lanka, olha, este já é mais grande, olha. Estes animais mais perigosos, mais fortes, fogem. Fogem muito para a sombra, com o calor, não podem estar aqui. Não podem estar com o calor, então fogem para a sombra, escondem-se. Olha, já não os vemos, já fugiu. Já fugiu, pessoal, outra vez. Olhem que cornos grandes que têm, olhem para isto. Estes são grandes, é? E tem muitos, tem muitos. Este tem muitos. Tem um espaço enorme para estarem aqui estes. E aqui temos mais, olhem. Olhem aqui. Só que estes não têm cornos. Estes já não têm cornos, pessoal. São diferentes. Deixa ver o... Oh, está aqui. Estes. Olha o nome deles. Olha o nome. Cervo. Cervo é como as renas. É as renas. Pois é. Mas estes não têm corninhas como as renas. Este aqui que tem os cornos grandes. Ah, este que tem os cornos grandes é este. Oryx cimatarra. Que nome. Gazelas d'orcas. Eles dão nomes diferentes. Eu, sabes que eu, por mais que eu vos queira dizer os nomes em português, eu já não sei. Já confundo tudo, pessoal. Está em espanhol e em catalão? Está em espanhol, está em catalão os nomes. É que eu já nem... Já não sei dizer, olha. Tenho que aprender o português. Tenho que ir para a escola quando for para Portugal. Vamos ver aqui o que é. Aqui não tem nada. Aqui não tem nada, pessoal. Isto é de burrinhos. É. Isto é burros. Os burros cansaram-se de ser burros e foram para casa. Vamos lá ver outro sítio. Pessoal, parámos um bocadinho agora. Isto cansa, é? Cansa as pernas, está muito calor. Parámos para beber uma cervejinha fresquinha, olhem. Aqui está a minha cervejinha, olhem. Pessoal, cada cerveja 4,50€. Estão a ver? Caríssimo. Sabe quanto foi a entrada daqui do nosso zoo? Olhem a entrada. Eu vou-vos mostrar. Olha. 21,40€, pessoal. Estão a ver? 21,40€. Vocês já viram. Parámos aqui neste barzinho, mas já fechou. Olha, diz que ia fechar agora. Pois é, pessoal. É como eu vos digo. É grande, agora eu quero ver os animais ferozes, estou curiosa. Vamos ver. Olha, o burro estava escondido dentro da caseta, saiu agora um bocadinho, mas já foi outra vez para dentro. Os animais têm muito calor e é pena estarem fechados. Mas pronto, o que vamos fazer? Não somos nós que mandamos, não é? Isto é mesmo assim, olha. Os animais, é pena, pronto. Pessoal, o pinguim não é um animal de estar no meio do gelo. Como é que consegue estar ali com tanto calor? É pena. Olha, vamos ver se encontramos as zebras, os leões, também quero ver, os elefantes. Vamos ver se encontramos esses animais, tá, meus queridos? Vamos lá. Pessoal, o búfalo. Olha aí o búfalo. Mas é pequeno aquele. Olha. O búfalo. Mas está aqui sozinho. Só tem um. Vamos lá mostrar mais, vá. Olha estes, olha. Tem aqui mais estes. Agora está a aparecer os animais de porte grande. Agora é que estão a aparecer os animais de porte grande, pessoal. Olhem para isto. Olha, grande este. E ali outro ali ao fundo, olha. Vem ali ao fundo a comer. Bisonte europeu, não sei, não é o búfalo, não.
Sei lá, é mais ou menos daquela raça. É parecido, mas não é. É, eu digo uma coisa, tem cada nome de animal que eu não conheço, pessoal. Olha este aqui, este metadinho. E aqui? O que é que temos aqui? Barcelona é muito quente. Olha, os cangurus. Mas estes ainda estão aqui à sombrinha. Agora aqueles estavam mais ao sol. Estes são os cangurus, pessoal. Olhem os cangurus. Menos mal que aqui não dá sol. Mas estes bichinhos, olha que lindos. Os cangurus são os da Austrália, não são? Olhem as pombas todas aqui, olha. E fugiram para o... Até as pombas fugiram para a sombra. Isto é muito calor, hein? Está um dia muito calor, pessoal. Eu estou cansada só de caminhar com o calor que está. Imaginem os animais que estão aqui. As hienas, pessoal. Várias diferentes, olha. Diferentes hienas, olha. Vamos ver, estão aqui, olha. Está aqui. Está ali a hiena, olha. Eu sei, eu já vou. Vêem as hienas. As hienas são uns animais maus, não são? São. As hienas são maus. São maus. Não era aquelas que estava com o Rei Leão? Aponta para elas. Não era? Hiena caiada. As hienas... As hienas são aquelas que dava com o Rei Leão. Que eram más. São más. Só vejo duas, pessoal. Não vejo mais. Vamos mostrar-vos aqui a este lado. Vá. Hiena manchada. E a na manchada quer dizer que tem aquelas pintinhas todas. Vamos lá. Vamos agora ver aqui esta hiena. Olha, está aqui, olha. Está aqui. Olha ela aqui. Olha, está aqui pertinho. É a mesma. Mas só estão duas. Só estão duas hienas. Só estão duas, olha. Esta está cansada. Está aqui ao sol esticada. Bem, olha os passarinhos a dar banho na água delas. Se elas podem comê-los, não podem? Olha, eles não têm medo. Saí de Mazaraí. É porque não têm fome. Se tivessem fome, já ia atrás deles. Pronto, vamos lá ver outros. Tartaruga grande, olhem. Olhem a tartaruga. Está andando. Opa, é velhinha, já tem muitos anos esta tartaruga. E está junto com aqueles animais, com os cervos, não é os cervos estes? As gazelas. Olha, que grande. Olha, abre a caldinha, abre um pouco. Olha que bonito. Mas não quero abrir. E aqui temos as girafas. Olhem as girafas. Estas são grandes. Estas sim vale a pena ver. As girafas. Olha, esta vem tipo nós, olha. Que grande, para aquela altura que tem a girafa. A girafa, chega lá acima à árvore, pessoal, tem uma altura. Mas são lindas, têm umas cores lindas. E tem ali uma tartaruga grande que está a sacar, a tirar a areia toda da terra. Olha, vê ali. Olha ela com as patas, olha, a fazer cova. Lindos estes, pessoal, que bonitos. Oh, que bonitos estes. Cor de laranja. Ui, tem um montão ali atrás, já viram? Ui, isto tem muitos. Olhem que lindos. Estes sim, são bonitos. E a leoa, olha, estes sim mantém respeito, é? E estes sim, há que ter respeito, é? Olha o leão ali. Olha.
Olha, enterrou-se ali na árvore, ó. Ou está a comer alguma coisa ou fugiu ali para a sombra. Não sei. O rei da selva, aí está ele. Ó. Aí vem o bicho, olhem para isto. Grande bicho, ó. Isto sim, gosto de ver estes animais grandes, ferozes. Estão bonitas. Sim, sim. Também só tem este casal. Vamos ver agora os outros. Ali são os camelos, olha, estão ali deitados. Olha este pássaro grande. Nem sei o nome, pessoal. Isto é zebras, olha. Olhem as zebras. Olhem as zebras. Ali é outra, ali ao fundo, olha. Ainda tenho umas, pai, umas 5 ou 6. São bonitas. Pessoal, vou-vos mostrar os elefantes agora, que é, está no final de tudo. Olhem, a Suzy, o Ioiô e o Bully. Aqui estão eles, olhem. Aqui estão eles, os elefantes. Olhem que grandes. Oh. Que bonitas. Estão a ver, hein? Também já estamos agora no final, pessoal. E acaba. E agora já acaba. Os elefantes, os três, olha. Olha aquele. Mexe com a tromba. Ó. Está a mexer com a tromba, pobreta. Ou melhor, tem calor. Hein? O que é que ele quer? Hein? Pois é, pessoal. Vou dar por terminado o meu vídeo. Porque já está mesmo no final, na reta final. Estão a ver aqui os animais todos. Hoje foi dia dos animais. Que grande que é este bicho, é? Olhem para isto. Olhem para isto. Está sozinho aqui neste espaço todo. Este está sozinho. Vamos ver se tem aqui mais alguma. Não deve ter, pessoal. Não deve ter, porque isto agora está mesmo no final. Olha o Pedro. Chama-se Pedro, pessoal. Bem? Como bem? Estamos a acabar, olha, está tudo já a ir embora, já não se vê quase ninguém, olha, estamos na reta final, quase na entrada já, onde entramos. Está triste, não? Olha que este animal parece que tem carinha mesmo de triste, realmente. Não, é assim de mim. São assim eles. Eles gostam do calor e gostam de vida. E aquele abana a cabecinha, abana o rabo. Pois, já estamos no final mesmo, olhem. E agora vamos embora. Vamos sair do zoo e vamos embora, meus queridos. Mas amanhã ainda vamos estar outro dia aqui. Nós viemos por mais de um dia para aqui. Por isso amanhã novas surpresas para vos mostrar. Tá, meus queridos? Pois é, meus queridos, dou por terminado este vídeo. O Zoo de Barcelona está lindo, mas eu queria animais assim mais grandes, com porte maior, mais qualidades, e não tem. Pronto, aqui é os animais que há. Isto é grande, dá muito calor, os animais, coitadinhos, fogem. Meus queridos, animais fogem para a sombra, dá pena, porque estão aqui ao calor. E é assim, meus queridos, espero que gostem, tá? E já nos vemos no próximo vídeo, beijinhos, tchau, beijinhos. Não se esqueçam, é, de inscrever no meu canal e meter o like, meus queridos. Tchau, beijinhos.